Gente, eu sonhava com a bancada assim, toda livre na cozinha, e agora esse sonho se realizou, porque nossa bancada agora tá toda livre, olha só. Em cima só tá o suporte do detergente, porque como vocês viram aí na introdução e no título do vídeo, nós investimos num purificador, num novo purificador, que é esse daqui. Então, aquele outro purificador que antes ficava aqui na bancada, né, em cima da bancada, como vocês se lembram. É, eu vou levar lá para a casa dos meus sogros. E aí a gente investiu nesse daí, que é um purificador super famosinho aqui em Natal. Ele é um purificador de água gelada também, super bonitinho, ó, e o técnico já instalou, como vocês viram, na parede. Achei super legal isso, porque eu não sabia que ele já vinha com essa opção de instalar na parede, assim, já na entrega, né? Já na instalação. E aí agora a gente tem água gelada, a gente não precisa mais encher garrafa. Ai, que coisa boa, pense numa coisa massa. Isso aí de não precisar encher garrafa, porque ele tem tanto água gelada como água natural. Tem um design bem slim. E além do purificador, essa semana a gente já tem instalado essa torneira aqui, ó, que é uma torneira gourmet, que eu já tinha gostado bastante. Inclusive, essa torneira, ela veio com um filtro, só que o técnico, ele tirou esse filtro, ó, para poder instalar o purificador aqui, que foi uma boa isso, ela já ter vindo com essa saída aqui, porque deu certinho para instalar no purificador. Eu nem tinha essa intenção antes, mas deu super certo. E aí a torneira bem bonita também, ó, ela é daquelas torneiras flexíveis, maleáveis. Achei muito bacana isso aqui, bem slim o design dela também, ótimo. E aí ela tem, ó, ela tem dois tipos de saída de água. Tem assim chuveirinho e tem assim água direto, né? Eu prefiro deixar sempre assim chuveirinho. E eu acho ótimo, ó, porque eu posso lavar a pia assim. Ela é ótima. Achei muito massa mesmo essa torneira. E assim, gente, eu acho que a nossa cozinha tá bem funcional. Tô gostando demais. Então, depois dessas novas aquisições, né? Dessas novas aquisições, eu achei que ela ficou bem mais funcional ainda. Nossa, amei. A única coisa que eu vou ter que fazer é mandar colocar, né? Trocar essa tomada aqui, colocar uma tomada de dois pontos. Porque como o purificador, ele ficou ali, a tomada que tinha ali antes, né? Ela ficou pro purificador, então a gente ficou sem alternativa de tomadas para utilizar aqui, né? Os aparelhos. Então a gente usa liquidificador, processador aqui, sanduicheira. E aí a gente vai ter que usar essa tomada aqui. Só que como ela tem um ponto só, a gente vai ter que, quando for usar algum aparelho, ficar tirando, né, do fogão. Mas eu vou mandar colocar dois pontos aí, uma tomada de dois pontos, né, pra isso aí ficar melhor. Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, tá? Não esqueça de se inscrever no canal, de ativar as notificações para você receber vídeos sempre que eu publicar vídeos novos aqui. E até o próximo vídeo. Um beijão, tchau!